Boa noite, teleinternautas, boa noite a todos vocês que acompanham a programação da UpTV. Está começando mais um programa ABC Talentos. Com muito carinho, estou recebendo aí mulheres lindas, maravilhosas, mulheres brilhantes. Vocês que assistiram, né, algumas semanas atrás, nós estivemos falando desse grande projeto que estaria acontecendo aqui no ABC, e nós estivemos lá ontem, né, fazendo a nossa cobertura da UpTV e compartilhando, né, com todas vocês, meninas, que estiveram lá presentes nesse evento maravilhoso. Foi algo realmente emocionante e que há muito tempo a gente não via isso acontecer aqui no ABC, principalmente, né, depois de uma pandemia, né? Então, parabéns aí a toda a equipe de organização. Parabéns a vocês, mulheres, que se dedicaram aí alguns minutos, né, algum tempinho para poder estarmos juntas, compartilhando aí de network, de muitas experiências, conhecendo muitas histórias lindas. Enfim, foi uma noite muito agradável, de grandes reencontros, que há muito tempo já não via, né, pessoas aí queridas, amigos, né, amigas, e também, principalmente, as minhas colegas de trabalho do jornalismo, da TV, aqui da região do Grande ABC. Quero deixar um carinho enorme aí para todos vocês. E vamos lá, as imagens da cobertura da UpTV. Vamos fazer a primeira parte aí para vocês verem. Eu espero que vocês gostem. Vamos lá. Da minha vida, aquele que nunca me abandonou, aquele que nunca deixou eu pensar em desistir. Eu quero que vocês deem, mas com aquela força de dentro, uma forte salva de palmas para Deus. Obrigada, Pai. E é maravilhoso, Senhor. Senhor, eu nada sou. Eu sou dependente de Ti, Senhor. Quero agradecer a minha família, a minha mãe linda e maravilhosa, a mulher mais guerreira que eu conheço, pro meu espelho. E quero agradecer imensamente a minha família, o meu marido, Júnior Moreira, que acreditou em mim, que não me deixou desistir. E essa noite é para vocês. Mulheres, o meu propósito só irá se cumprir se vocês entenderem o valor que vocês têm perante de Deus. Eu quero que vocês vivam a melhor noite da vida de vocês. E não se esqueça, sua mente é sua maior fonte de renda. Muito obrigada.
Vamos então agora passar a segunda parte do nosso vídeo, da nossa cobertura da UFTV, onde a gente mostra as imagens aí dos vários palestrantes que estiveram lá participando e também dos grandes parceiros aí da Helena. Vamos lá.
Música.